Hoje é segunda-feira, da quinta semana da Quaresma, dia 8 de abril. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ainda que passe por vales tenebrosos, Nada temo, porque vós estáis comigo. Diz o profeta Daniel: Deus ouviu a sua oração. Quando a conduziam para a morte, o Senhor despertou a alma límpida de um rapazinho chamado Daniel, que gritou com voz forte: Estou inocente da morte dessa mulher. Toda a gente se voltou para ele e disse: Que é que isso quer dizer? E dirigindo-se para meio deles, afirmou: Israelitas, estás louco para condenardes uma filha de Israel, sem examinardes nem reconhecerdes a verdade. Recomeçai o julgamento, porque é um falso testemunho o que estes dois homens declaram contra ela. Nesta palavra, o profeta Daniel conta-nos a história de uma mulher do seu nome Susana, que foi injustamente acusada de um crime, mas a sua palavra valia pouco ou nada contra o que acusavam. Só que Susana, que era temente a Deus, colocou nele toda a sua esperança e confiança, e Deus ouviu-a. Quantas pessoas inocentes são acusadas injustamente e não encontram defesa humana. Mas Deus defende da acusação injusta os que nele confiam. Ele sabe onde está a verdade, porque Ele é a verdade. Senhor Jesus, livrai-me dos acusadores injustos e cruéis, e que eu me lembre sempre que ouves e estás do lado dos que são retos e puros de coração.